Oi, gurias, tudo bom? Hoje é dia de resenha por aqui de um corretivo baratinho, que tem uma cobertura média para alta e promete construir camada. Mas antes da gente ver se esse corretivo realmente funciona, não esquece de se inscrever aqui no canal, deixa teu like, não esquece de ativar o sininho porque tá rolando Dani Tudinho em abril e a playlist Dani Tudinho tá aqui na descrição. Vamos lá? O corretivo que eu tô falando é o Cover Up da SP Colors. Lembra aquela marca da base baratinha? Eu vou deixar o link aqui no card e também na descrição pra vocês conferirem. Eu, claro, corri e comprei esse corretivo porque eu fiquei muito curiosa pra testar depois que eu amei aquela base deles. Mas antes, vamos ver o que a marca promete? Eu vou ler aqui o que tem no site. Possui média cobertura, mas aceita perfeitamente a aplicação de novas camadas, então ele aceita a construção de camadas. Sua textura é bem cremosa, fácil de aplicar e esfumar. E aqui diz que pode usar os tons mais claros para iluminar e os tons mais escuros para contornar o rosto. São no total 4 tonalidades disponíveis pela marca. Não são muitas, né? Infelizmente, mas são 4 e esse aqui meu é a cor 1. Então chega de falar, vamos aplicar. Nesse lado de cá eu vou estar com o rosto hidratado, tô usando o sérum hidratante da Max Love. Já tem resenha, eu vou deixar linkadinho pra vocês aqui em cima. Vou aplicar já em toda essa lateral do rosto. Focar aqui. Então, no lado de cá, vai ser com o rosto hidratado, né? Com esse sérum prime. Ok, bem aqui na olheira. No lado de cá não vai ter nada. Então, vou começar pelo lado de cá, aproveitar que esse aqui tá secando, tá? O aplicador dele é o tradicional, ó. Que a gente já conhece. E essa é a cor dele. Cor 1. Ele é mais amareladinho. Então, vamos lá. Vou aplicar e agora eu vou esfumar com a esponjinha, que é o meu jeito preferido de aplicar corretivo. Esse foi o resultado dele com uma camada. Com corretivo e sem. A cobertura dele é muito boa, né? Agora que já secou o hidratante aqui, vamos aplicar no lado de cá pra gente ver se tem alguma diferença. Ele tem uma textura realmente bem cremosa. Senti que aqui foi mais fácil de espalhar. Olhando bem de pertinho, esse lado aqui craquelou, no caso, nas linhas ali, menos, ó. Esse que tá hidratado acumulou mais, porque tá mais hidratadinho, né? Mas eu achei que a cobertura ficou melhor no lado que tá hidratado. Vamos para a segunda camada, e na segunda camada eu vou aplicar menos, né? Menos produtinho, daí vou aplicar só aqui e aqui no finalzinho. Que daí eu já não acho, né, que precisa de tanto produto, mas só vamos ver se ele realmente aceita construir camadas. Olha como fica bem bonito quando a gente faz assim. E sim, ele aceita muito bem construir camadas. Agora no lado que tá hidratado. Achei que ele construiu e construiu muito bem as camadas, viu? Então, aprovado nesse quesito de construir camadas, eu achei que a cobertura ficou melhor no lado que tá hidratado. O que é normal, já que eu hidrataria meu rosto normalmente, né, antes da maquiagem. Então, gostei muito, achei que ele cobriu muito bem a olheira e ficou uma coisa natural. Vamos supor que agora eu quisesse passar um blush, não corrigir aqui a minha mancha e sair assim, eu conseguiria tranquilamente. A tonalidade dele, por ser o claro, não é a mais clara. Então, as meninas bem branquinhas vão ter problemas assim com as meninas de pele negra retinta, né? Então, isso é uma coisa ruim, tomara que a marca invista em mais tons, porque o corretivo realmente é muito bom. A embalagem é linda, assim, holográfica. Gosto do aplicador, acho que ele funciona muito bem. Ele contém 5 gramas, tá? E ele custa, em média, de 10 a 15 reais. Então, é um corretivo muito barato, bem acessível, que vale muito a pena tu ter pra te usar, principalmente no teu dia a dia, sabe? Porque ele cobre muito bem, deixa muito bonito, e ele fica sequinho, ó. Ele não fica aquele corretivo melado, então é ótimo, tanto para quem tem pele seca, quanto para quem tem pele oleosa. Então essa foi a resenha do corretivo Cover Up da SP Colors. Comenta aqui se já testou esse produtinho, e se tu não testou, o que que tu achou? Se ficou com vontade de testar também, comenta aqui. Não esquece de mandar para aquela amiga que ama um corretivo baratinho. E é claro, vem aqui que amanhã tem vídeo de novo, tá bom? Tchau!